Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todos bem. Graças a Deus, aqui em casa estamos todos bem. Hoje nós vamos fazer doce de coco verde. Isso mesmo, pessoal. Geralmente a gente toma água de coco e joga tudo fora. E a gente desperdiça. Isso aqui é muito bom. É fonte de vitaminas, né? De muita coisa boa. Então, a gente vai fazer esse docinho de coco verde. Eu vou ensinar o passo a passo a vocês. Mas antes, eu quero pedir que, por gentileza, vocês se inscrevam no canal, se ainda não é inscrito. Deixe seu like. Gente, o like não vai te custar nada. Só vai me ajudar a divulgar os meus vídeos. Porque você dando like, o YouTube vai entender que você gostou do vídeo. Então, por gentileza, deixe o like, não esqueça. E compartilhe esse vídeo e os demais vídeos aqui do canal com seus amigos e familiares. Tá, pessoal? Aqui vocês encontram receitinhas fáceis, ensinadas passo a passo. Não tem como vocês errarem, tá, gente? Então, se você chegou aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Não esqueça de se inscrever, deixar seu like e ativar o sininho. Então, vamos lá na receita. Primeiramente, eu vou pegar 1/2 quilo de açúcar, 200 gramas de leite em pó e vou levar para o liquidificador para fazer um leite condensado caseiro, tá? Eu posso acrescentar água ou leite. Como eu tenho um pouco de leite ali, eu vou colocar leite líquido, é uns 200 ml de leite líquido também, e vou triturar, né, bater no liquidificador o açúcar e o leite em pó. Colocar o leite líquido. Você pode colocar de 150 a 200 ml. Colocar o leite em pó e 500 gramas de açúcar. Pronto, pessoal, eu vou bater isso aqui aproximadamente por 2 minutos. Pronto, já deu tempo. Agora eu vou colocar numa panela. Olha, pessoal, vou reservar isso aqui e agora vou passar o coco verde no liquidificador, pulsando, não é? Porque eu não quero que ele quebre demais, ele tem que ficar os pedacinhos. Já passei, já triturei um pouco. Vou triturar todos, depois eu mostro a vocês. Triturei todo o restante. Pronto, pessoal. Já adicionei aqui. Agora eu vou misturar bem e vou levar para o fogo em temperatura média, tá? Fogo médio, mexendo sempre para não queimar. Pronto, pessoal, já coloquei aqui no fogo, a chama tá média, tá vendo? E vou ficar mexendo. O ponto é, quando começar a desgrudar do fundo da panela, aí você tá vendo que já está ficando bom. Quando terminar, eu mostro a vocês como é que fica o ponto correto. Pessoal, quem aí já fez esse docinho aqui de coco verde? Deixa aí nos comentários dizendo se você gostou, se valeu a pena fazer. É assim, ó, gente. Eu gosto de conversar com vocês. Eu estou aqui não só para mostrar receitas, fazer a receita junto com vocês, mas saber também da sua opinião. Se você gostou, se você acha que vale a pena
aproveitar o coco verde, não jogar fora, né? Porque quando você compra o coco, você está comprando ele todo, não é só a água. É a massa dele também, a polpa, né? Aí essa pessoa que vende coco aqui na minha cidade, que tem várias cidades daqui do Brasil, ele corta o coco, coloca numa maquininha só a água, né? Então a pessoa não tem como tomar água no próprio coco, recebe no copinho descartável. Aí como eu sempre tô tomando água de coco com ele, eu sempre trago coco verde. E aí eu vou fazer várias receitas, essa já é a segunda. Tem uma outra receita aqui no canal, que é um coquetel. Ficou muito bom mesmo, gente. Então vocês façam aí. Então daqui a pouquinho eu mostro o resultado final a vocês. Gente, eu voltei para lembrar vocês o seguinte. Como é com coco e leite, ele ferve muito e soltam as bolhas. Então vocês tenham cuidado quando for fazer para não se queimar. De preferência numa panela maior e mais funda do que da quantidade que você está usando. Essa daqui ficou pequena. Eu também acrescentei uma colher de sopa cheia de manteiga, tá, gente? Então, de longe, vocês vão mexendo. Tá? De longe, para não se queimar. E quando secar isso aqui, tiver na metade disso aqui, que já secou bastante, pessoal. Parece que não vai dar certo, mas vai dar certo sim. Quando secar mais isso aqui, que você passar a colher assim, que já vê o fundo da panela, aí já vai estar no ponto, que eu não quero ele para enrolar não. Quero para comer de colher. Gente, já deu o ponto, olha. Você faz assim, ó. Já tá desgrudando da panela, tá vendo como secou? Ó. Se você quiser deixar no ponto de beijinho, aí tem que deixar mais tempo. Mas como eu falei, eu não quero beijinho, eu quero um doce pastoso, que eu possa comer, passar no pão, na bolacha, posso fazer recheio de bolo, tá, pessoal? Então, o ponto é esse aqui. Agora, vou desligar e levar para uma travessa, para um pote, uma travessa, o que você quiser colocar aí na sua casa. Gente, deu tudo isso aqui de doce. O cheiro tá maravilhoso aqui na minha cozinha. E ainda eu raspei a panela, deu esse aqui, que tá, tava esfriando, e agora eu vou provar com vocês. Fica bem pastosinho, macio, delicioso, gente. Façam, vocês não vão se arrepender, né? Além do que, não vai estragar os coco verde. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Continuo pedindo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as minhas próximas receitas. Beijos, fiquem todos com Deus. Tchau!